Hello girls, good morning. How are you today? Today I am good. So let's start our English lesson with me, teacher Jessica. So girls, please open your English books at page 16. Okay? Page 16. Na nossa aula de hoje, nós iremos dar início, okay? Let's start the unit number 2, unidade 2. Finalizamos, né, the unit 1, já fizemos nossas avaliações e agora nós vamos dar início à unit 2, que é a unidade 2, não é, do nosso book. Então, nós ainda iremos dar continuidade ao vocabulary, que é animals. Claro que com mais palavras novas, né, mais expressões diferentes para que vocês possam estar aprendendo. E também vocês irão aprender outras coisas diferentes, né, na parte gramatical dessa unidade. Então, na page 16, diz Animals in Danger. É o título da Unit 2. E como vocês já podem aí observar, Animals in Danger significa animais em perigo. Então, já dá para vocês perceberem que o tema que nós estudaremos tem a ver com animals, tem a ver com environment, que é o meio ambiente, né? Como o próprio título diz, in danger, em perigo, ou seja, talvez aí vocês irão ver alguns animals que estão ameaçados, né, de extinção. E também vamos falar um pouco em como devemos protegê-los e preservá-los. Aí ao ladinho, embaixo, diz what you are going to see. Então, o que você deve aprender nessa Unit 2? Endangered animals, ou seja, animais, né, que estão ameaçados. There be in the past simple. Então, na unidade 1, vocês aprenderam was e were, que é o passado, né, the past form of verb to be. E vocês vão ver duas expressões que também estão no passado, que é there was e there were. Ok? Mas não se preocupem que é mais pra frente. Some and any, certo? Some and any são palavras que servem aí pra gente estar usando nossas frases, que vão dizer se a quantidade, tá certo, de objetos ou de alguma coisa que tem na nossa frase a gente pode contar ou não, se a frase é negativa, certo, ou não, se ela é positiva ou é uma question. E também something and anything, que também são duas palavras, né, que significam alguma coisa ou nenhuma, né? Nenhuma coisa, anything, nada. Então, vocês vão aprender essas palavras também, como utilizá-las em uma frase, como identificá-las em um texto. Então, aí nós vemos aí novamente no nosso book uma picture, uma figura, e eu acho que vocês conseguem ver aí alguns animals, não é? Essa pintura, inclusive, é de um pintor, né, muito famoso brasileiro, um artista. Vamos ver o que, que diz sobre essa picture. A pintura do artista brasileiro Cândido Portinari retrata diversas espécies que correm o risco de entrarem em extinção, como o cervo do Pantanal. Que espécies típicas da sua região ou do seu país correm esse risco? Quais as principais razões dessa ameaça? Então, aí é para que você faça esse momento, né, e que você possa estar refletindo, né, fazendo aí essa reflexão acerca dessa pintura. Como o pintor colocou aqui, não é? Ele colocou algumas espécies que são ameaçadas em extinção e pede que você pense se você conhece algum animal aqui do seu país, né, no caso do Brasil, ou da sua região aqui próximo, que você sabe que esteja também ameaçado de alguma forma, certo? Então, vamos para a próxima página, onde diz let's start. Vamos começar, não é? E lá em cima diz aí os objetivos dessa aula. Identificar animais em risco de extinção pelo nome. Então, vocês hoje irão aprender animals que estão nesse grupo, certo? De animais que estão em extinção. Utilizar o verb there be no passado simples. Isso vai ser na próxima aula. E também as outras coisas, os outros tópicos serão para as outras aulas. Hoje será mais mesmo sobre esses animals que vocês irão aprender. Esses novos animals aí.
Check the photos of some wild and endangered animals and unscramble the letters to name them. Então, aí abaixo, observem the picture, vocês conseguem ver os animals. Então, esses animals que estão aí, eles são wild animals, ou seja, animais selvagens. A palavra wild significa selvagens. E eles também são endangered animals, ou seja, animais que são ameaçados, né, de extinção, que estão em perigo, né? Então, aí vocês vão ver que a palavra que está com letras maiúsculas é o nome desses animals, porém elas estão misturadas com as letras desorganizadas e pede que você desembaralhe essas letras, organize-as e escreva corretamente, certo? Antes do nome deles, tem aí ou a espécie ou o lugar de onde esse animal vem. Então, for example, o primeiro animal vocês sabem que é o elephant, né? Então, African elephant. Então, é o elefante africano. Então, esse é o que está sofrendo, né, de ser aí, entrar em extinção, está sendo ameaçado de extinção. Cada um, então, vai ter uma descrição antes do nome desse animal. Vocês vão organizá-los, ok? E escrever corretamente. Na segunda questão diz discuss with a partner. Como a gente não está na nossa sala de aula para fazer essa discussão, a teacher vai perguntar para vocês e vocês mesmas irão responder aí no notebook, no book de vocês. Se não couber, pode ser no notebook. Item A. Are there any of these animals in Brazil? Então, alguns desses animals aqui são do Brasil, vivem no Brasil? Se você não tiver certeza, você pode fazer uma rápida pesquisa e ver se tem algum que é do Brasil. B. What do they have in common? What do they have in common? Então, o que, que esses animals daqui que estão na figura têm em comum? Deixa eu já mencionou, né? E C. Why are there animals in danger? Então, por que, que esses animals estão in danger, em perigo? Então, isso é o que a gente vai estudar na nossa aula de hoje. Na próxima página, tá certo? Vamos ver a terceira questão que diz assim. What do you know about the endangered animals shown on the previous page? Então, o que você sabe sobre esses animais da página anterior? Você já ouviu falar isso em algum programa, em algum lugar, em alguma atividade? Você já ouviu falar que esses animals, né, sofrem, são ameaçados de extinção? Read the following information and try to identify which animal each sentence describes. Então, você vai tentar observar essas frases que estão aqui abaixo. Elas estão descrevendo esses animals que estão nesse quadrinho com a cor blue. O que você vai fazer? Você vai ler estas frases e vai ver a que animal está se referindo, tá certo? E aí você vai escrever no tracinho cada um desses animals. E quarta questão, check the animals that are endangered. Which ones lives in Brazil? Identify them with B or. Então, teste que primeiro você marque um check, tá certo? Nos animals que estão aqui abaixo, que são endangerous, né? Endangered, que estão ameaçados de extinção. E which ones live in Brazil? E os que vivem, né, no Brasil, desses aqui alguns são Brazilians, né? E você vai colocar BR, o B e o R de Brasil aí, nos que são brasileiros. Então, students, vocês observem aí que alguns podem não ser, tá bom? Então, veja aí, se você não tiver certeza, faça uma breve pesquisa. Então, quando vocês terminarem de responder a 17 e a 18, que é a atividade do livro, agora vocês vão fazer uma outra atividade no notebook. Por quê, teacher? Porque a atividade do book de vocês, ela é pequena, né? A teacher já fez a explicação, mas o intuito da aula de hoje é que vocês aprendam esses animals in English, né? O vocabulário desses endangered animals. Então, para isso, vocês vão fazer uma pesquisa, certo? Vocês irão pesquisar um animal, cada um de vocês, que eu vou escolher, tá
certo? Não é você que vai escolher esse N. A teacher vai mandar para cada uma de vocês, girls, um animal, certo? E o que, que você vai fazer? Você vai pesquisar o porquê que esse animal é um endangered animal, de onde ele é, certo? Ou seja, de que país, onde é que vive esse animal, certo? Por que, que ele está sendo ameaçado de extinção? Se existe proteção, medidas protetivas para tentar salvar esses animals. E também você vai escrever os animals que estão aqui na nossa aula de hoje no seu notebook. Pode ser acima da sua pesquisa ou abaixo, não importa. Então, lembrando, a teacher vai deixar, tá certo, no grupo lá o nome de vocês e na frente o animal que você deve fazer a sua pesquisa. Teacher Jessica, a minha pesquisa deve ser feita em English. Yes. Você deve pesquisar em English. E como é que vocês vão fazer isso? Teacher, como é que eu vou escrever todos esses fatos, essas informações sobre o meu animal em English? Simples. Quando você for fazer a pesquisa e você for escrever lá no Google, né, no site que você usa para busca, você vai escrever em inglês. Certo? Você vai escrever o nome do animal e você vai escrever a pergunta em inglês. Why is this animal endangered? Por que esse animal, né, está em extinção? Porque ele corre perigo? Então, quando você escreve, não é? Em inglês, lá, quando você vai fazer a busca, obviamente que os sites que vão aparecer e as informações da sua resposta vão estar em inglês. E aí você vai poder anotá-las, certo? Todas elas em inglês. A teacher não quer em português, certo? Até mesmo para que vocês pratiquem o vocabulário. Outra coisa, se possível, juntamente com a sua pesquisa, você colar uma foto do seu animal. Se você não encontrar, não puder imprimir, não tem problema. Ou se você puder desenhar também, fica legal, certo? Mas faça um trabalho aí com bastante dedicação, bem bonitinho, para que você conclua direitinho o nosso primeiro assunto, certo? Então, recapitulando, a atividade do book 17 e 18, que a teacher explicou, e a sua pesquisa sobre o animal que a teacher vai deixar lá, certo? Para cada um de vocês. Então, caprichem os exercícios, qualquer dúvida eu vou estar à disposição. Então, meus amores, fiquem todos com Deus. Nossa aula está chegando ao fim. Espero vocês na nossa próxima aula. Um beijo e até a próxima. Goodbye! Hi, I am a whale. I eat lots of krill every day. When fishermen catch krill by using big nets, I cannot eat enough krill to survive. Hi, I am a black rhinoceros. I live in deserts and grasslands. People hunt me for my horns. People turned the land into farms and buildings, so I don't have enough places to survive. Hi, I am an orangutan. I live in trees in rainforests of Southeast Asia. People cut lots of trees without replacing them. People plant trees to make palm oil. I will have nowhere to live. Hi, I am a polar bear. I live on the ice in the Arctic. The world is getting warmer and the ice is
melting. I will not have somewhere to live.